Temporada 2023 do Campeonato Sudoeste vai começar! Primeira etapa aqui na Cidade do Largão, fortes emoções, adrenalina, superação de limites, você vem aqui! A avaliação que eu tenho como locução é muito boa, porque já começou com o pé direito o Campeonato Sudoeste, que tem várias etapas em uma junção do Vale do Iguaçu, do Axoque, do pessoal de Laranjeiras e também aqui do pessoal do Sudoeste Marathon Bike. Do nível que a gente fez, se preocupando com os detalhes, café da manhã, trajeto, a gente tenta fazer sempre o melhor. A participação das meninas hoje foi fundamental, sabe? A gente tem um grupo muito bom, muito unido, e quando colocamos o grupo lá, precisamos de ajuda, 5 da manhã tava todas as mulheradas aqui para ajudar. Muito gratificante para nós, como a cooperativa Sicoobi tá presente no evento, assim, na nossa região, e abrange toda a região também, né? Então a gente fica muito, muito feliz. Então o ranking ele soma pontos, né? Então das 6 etapas aí, ele vai fazer uma somatória de todos os pontos e ao final ele vai premiar aí os atletas da categoria Pro e categoria Elite com dinheiro, inclusive, né? E também a maior equipe com o número de pontos, né? Foi uma prova difícil, bem técnica de subida, 100% técnica de descida, e tinha que tomar cuidado, estava bem sinalizado, tinha uns 300 metros antes para você frenar a bicicleta para não dar p***. A estratégia foi se poupar no início, porque eu sabia que depois ia ter muita ainda subida pela frente, então eu fui mantendo um bom ritmo. A partir do quilômetro 25, numa subida, eu vi que a Adri começou a ficar para trás, e daí eu só fui mantendo mesmo. Ah, era muito difícil mesmo, e eu fiz o meu ritmo de prova. Como foi largada neutra, então eu não vi quem saiu na frente e fiz o meu ritmo de prova. E é quando eu, no último ponto de apoio, que eles falaram que eu estava na frente, mas eu não sabia, eu estava vindo no meu ritmo. Eu tenho uma característica muito boa na subida, então, né, não tão predominante, mas muito boa. E minha jogada era tentar escapar na subida, né? Porque, como muitos dizem, na descida ninguém ganha, né?